Voltamos com o Gente em Destaque, hoje com o radialista Dirceu Plenamente. Bom, Dirceu, a gente falou um pouquinho no primeiro bloco sobre um pouco da sua infância, seu comecinho no rádio. E esse ano, 2018, o senhor completa 35 anos de São José dos Campos. Por que que o senhor escolheu vir para cá? Foi também um convite para trabalhar numa emissora aqui de rádio? Como é que o senhor veio para São José? Não, eu estava em Santo André e eu trabalhei numa empresa, numa rede de lojas de material esportivo, né? Então eu trabalhava junto com a direção. Então eu abri a loja deles de Santos, de Campinas, de Mauá, de São Caetano. E há 35 anos atrás, um problema numa das lojas deles aqui em São José. E me mandaram que eu viesse para colocar ordem na casa, né? Então, aí eu fiquei 2 meses, aí o diretor proprietário falou: agora você volta. Eu falei: agora não volto mais. Gostei de São José, vou ficar aqui. Não, mas você tem que. Não houve acordo. Falei: vou ficar em São José. Isso foi em outubro de 83 e fiquei fazem 35 anos e foi a melhor escolha que eu fiz, entendeu? O que te atraiu em São José, na cidade? Qual foi a primeira impressão que o senhor teve da Eu estava cidade? acostumado com Santo André, que é uma cidade grande, né? Aquele movimento todo. Aí eu fui para Itapira, que é uma cidade pequena. Mogi Guaçu é um pouco maior que Itapira, mas também é uma cidade pequena. Aí, de repente, encontrei São José dos Campos, que é uma cidade, né, que atende a todos os gostos, né? Próximo ao litoral, próximo à serra, próximo a São Paulo, né? Cheguei, já fiz muitos amigos aqui. Então, adotei a cidade de cara, né? E já vai para todo esse tempo que eu estou aqui em São José. E o senhor começa a trabalhar em rádio em São José quando? Logo em seguida que o senhor começa aqui? Não, eu trabalhei durante uns 4 anos nessa rede de lojas de material esportivo, fui gerente. E aí, quando a Rádio Metropolitana se instalou em São José, eles me convidaram para trabalhar, para fazer parte da equipe de esportes. Aí eu, Silvio Pazinho, Luiz Locatelli, nós começamos a cuidar do departamento de esportes da rádio, né? Aí eu fui para o jornalismo. Eu, Nelson Baracho e o Adriano Guimarães fazíamos o jornalismo, o Radar Noticioso pela manhã. E menos de 2 anos da rádio eu passei a gerenciar. O diretor era José Carlos Guedes e eu era o gerente da rádio, né? E ficamos lá. Aí o Guedes saiu, eu saí junto com ele. E aí, por problema de gestão, depois a rádio encerrou as atividades em São José, mas foi uma grande emissora. E foi e nessa época que o senhor falou, 87, por aí, 88, foi uma época que São José, o time de futebol de São José estava no seu auge, né? Chegando a disputar, Exatamente. em 89 foi na final do Campeonato Paulista. Chegou a disputar a primeira divisão do Brasileirão de 90. Foi Como é que tudo isso. foi essa época lá para vocês da rádio? Ah, foi excelente, né? Foi essa época que eu disse para você que o São José estava no Brasileiro, nós viajamos o Brasil todo acompanhando o São José. Era uma boa equipe, bem administrada. O Campeonato Paulista também, prova é que foi vice-campeão Né? paulista, né? Disputou com o São Paulo no Morumbi. Então foi uma época de ouro do futebol profissional de São José. E nós vivemos essa época, né? Então, falamos no bloco anterior, final do Campeonato Paulista no Morumbi, e nós estávamos lá. E ao lado estavam todas as feras, né? Né? Osmar, Fiori, todo mundo lá transmitindo para suas emissoras. E isso nos dava muito orgulho, né? De ver o nosso São José ali, né? No Morumbi, lotado, disputando um título. Então foi uma época boa, e naquela época o nosso bar esportivo lá, que ele sempre foi um dos mais ricos do interior, sabe? E eu quero destacar aqui a figura de pessoas que estavam e estão no rádio esportivo regional até hoje, que são de Jacareí, né? Aqui nós tivemos Darcy Reis, José Carlos Guedes, e na sequência veio Waltencir Vicente, Fernando Carlos, Ângelo Ananias, Chaga Júnior, o Luiz João Nassif, Antônio Marques, o Ligeirinho, Luiz Carlos Ribeiro. Então é uma safra de profissionais do rádio esportivo que faz inveja para qualquer cidade. E São José tem o poder de ter esses profissionais lá, né? Que são todos aqui de Né? E Jacareí. foram profissionais que saíram de Jacareí, por exemplo, Darcy Reis foi dirigir a Rádio Bandeirantes, Bandeirantes. o Ângelo Ananias foi coordenador da Rádio Globo, Jesse Jesse Nascimento. Nascimento também trabalhou anos na Rádio Globo. Então, e nessa época de ouro que você está citando aí, nós tínhamos o São José forte,
nós tínhamos o Grêmio Olímpico de Futebol Santanense disputando a terceira divisão forte. E nós tínhamos também o Jacareí Atlético Clube disputando com força. Ganhou a terceira divisão em 88, né? Então, que saudade que dá, poxa. Eu ser escalado para fazer um jogo Jacareí, alguém aqui no Campo de Elvira. O outro da equipe está, não sei aonde, lá em Piracicaba, São José de Piracicaba. O outro está no Santanense. Então, era uma transmissão simultânea. Então, todo mundo trabalhava. Nós dávamos a melhor informação para o ouvinte, né? Então, era um rádio agitado, era um futebol agitado, né? Hoje, tudo calmo. E nessa época também, nesse mesmo período, o senhor se envolveu na campanha política do Joaquim Bevilacqua? Não, não é que eu me envolvi em campanha política. Eu tinha muita amizade com o Bevilacqua. Na época, eu era presidente da Liga de Futebol de São José, com 112 clubes que eu dirigia. E eu tinha uma afeição por ele, né? Então, quando ele ajudamos, porque o nosso campeonato amador na época teve a ajuda dele, e não que eu estive totalmente envolvido em campanha política. Colaborou, colaborei. Foi uma colaboração. Então, aí quando ele venceu a eleição, ele me convidou para ir para a Secretaria de Esportes, por eu estar no meio esportivo. Fui. E aí eu estava na Secretaria de Esportes e na Rádio Metropolitana. Aí o Zé Carlos Guedes falou, não, fica só na Metropolitana, me ajuda a dirigir a rádio. Eu deixei a secretaria, fui para a Metropolitana e fiquei lá. Aí o Joaquim deixou a prefeitura, o Pedro Ives assumiu e me chamou para o gabinete. Eu fiquei 2 anos como prefeito lá no gabinete. Quer dizer, o senhor não tem arrependimentos aí de se ter colaborado com campanhas políticas? Não, de maneira alguma. Eu sempre estive ao lado de pessoas que eu sempre considerei decentes, entendeu? E não tenho arrependimento nenhum, cada um fez um pouco pela cidade, entendeu? Lá na prefeitura eu fiquei 2 anos com o Pedro no gabinete lá, eu tinha uma relação de atendimentos que nós fazíamos e estava aí mais de 1000 atendimentos por ano, né? Então, atendimentos sociais, entendeu? Então, eu fiz com muito gosto e valeu a pena. Foi candidato alguma vez? Nunca. Alguma coisa? Nunca pensou em ser? Nunca. Mas já foi convidado? Ah, já. Fui convidado, já cuidei de partido. O Pedro mesmo, quando ele foi candidato a deputado estadual, eu coordenei toda a campanha dele. Fui o homem de frente dele, né? Ganhamos a eleição, ele foi para a Assembleia, fiquei com ele 4 anos na Assembleia. Ele teve grandes projetos que nós trabalhamos. Projeto diabético, o governo dá uma cesta de insumo para o diabético carente, foi um projeto aprovado. Então, muitas coisas que beneficiou a população, né? Mas ele, que era o político, né? Eu era um assessor. Certo? E o Pedro Ives, que era do esporte também, né? Pois é, ele foi o presidente de São José, ele era o presidente quando São José foi vice-campeão paulista, né? Ele foi o presidente quando São José disputou o Campeonato Brasileiro, entendeu? Então, a nossa afinidade, nosso relacionamento vem dali, né? Depois, em 2001, ele pegou o São José. São José não tinha... Era uma terça-feira, o São José jogava sábado em Bragança Paulista e não tinha condição de ir para Bragança. Não tinha dinheiro para o ônibus, não tinha dinheiro para nada, não tinha crédito, porque o presidente renunciou. E aí o pessoal do rádio encostou no Pedro, falou, Pedro, você vai ter que assumir aí, senão o time vai para a quinta divisão. Então, na quarta-feira, ele assumiu e já me nomeou diretor de futebol. Então eu fiquei 2 anos como diretor de futebol, tiramos a equipe do rebaixamento e no outro ano quase que nós conseguimos o acesso, não conseguimos no último jogo contra o Marília, que houve um problema lá, então, mas o Pedro sempre foi apaixonado pelo São José, entendeu? E eu também, né? Então a gente estava sempre junto, né? Fazer um parênteses aqui, antes da gente continuar falando da trajetória do senhor. Porque se o Pedro Ives estivesse vivo hoje, ele estaria bem decepcionado com o futebol que o São José, que o time, né, de São José Esporte Clube, que hoje praticamente acabou, ou hoje tem 2 times chamados São José, uma série de crises aí financeiras. Rapaz, ele estaria decepcionado, como nós estamos também, todos estão, né, porque o futebol ele decaiu muito, né? Poxa, você falou da final de um campeonato brasileiro. Eu participei dessa final. A final foi São José e União São João de Araras no Martins Pereira. Hoje não tem mais São José nem tem União de Araras. É.
Leão de Araras era gerido pelo pessoal das usinas de açúcar lá de Araras. Revelou o Roberto Carlos, né, lateral pois esquerdo. Pois é, estive lá, eu vi a potência que era na época, né? Hoje não tem mais, o Leão de Araras parou. Então parou o Leão de Araras, São José não é mais aquele, 15 de Jaú, Noroeste, Marília, aqueles grandes times do passado, meu amigo, não conseguiram mais se levantar. Por quê? Porque se tornou inviável o futebol. 2001, eu lembro que o Pedro era presidente, que eu era diretor de futebol, para você fazer uma partida no Martins Pereira, você gastava naquela época lá em torno de 10 mil reais numa partida. Nossa. E a bilheteria dava 600 reais. Como é que você vai gerir futebol desse jeito? Você paga catraca, você paga o exame doping, você paga árbitro, bandeirinhas, paga tudo, né? Então a federação hoje é uma entidade riquíssima e os clubes estão nessa penúria toda aí, né? O senhor, então, vê um futuro mais ou menos leve para esses times menores, como São José, como o próprio Jacareí, que está tentando agora se reerguer com um grupo de empresários, tentando subir alguns degraus aí para ver se consegue alguma coisa. A perspectiva que o senhor tem não é das melhores? Não, eu acho que o Jacareí ele tem que retornar sim, tem um grupo de empresários, como você falou, então os empresários eles podem segurar por um tempo a equipe, né? Se são empresários, pessoas decentes que querem ver o clube crescer. Alguns clubes eles são usados por empresários que vêm de fora para tentar ganhar dinheiro, então enfraquece o clube, enfraquece... Você vê o Guaratinguetá. Tá bom, então o Guaratinguetá. Já foi para Presidente Prudente, já voltou, foi para cá, foi para lá, Barueri. Sumiu o Guaratinguetá. Por quê? Porque eles estavam sendo usados por empresários, entre aspas, né? Agora, se tiver aí um grupo sério, como tem em Jacareí, como está começando a criar lá em São José, um grupinho sério também de pessoas corretas, aí pode dar um respiro. Mas se não tiver essa seriedade toda, aí é fadado a morrer mesmo. Nesses anos que o senhor teve, né, no gabinete do Bevilacqua, do Pedro Ives, o senhor deixou o rádio de lado ou continuou trabalhando? Não, continuei. O rádio eu não deixei de lado nunca. Nunca. Sempre em São José? São José. Trabalhava na prefeitura, mas quarta-feira à noite eu ia transmitir um jogo, domingo eu ia transmitir. Se o jogo fosse em Ribeirão Preto, nós saímos no sábado, chegava na cidade às 5 horas da manhã, tomava um banho, punha a roupa e ia trabalhar, entendeu? Porque essa paixão aí eu não deixava, não. E para a gente encerrar o bloco, o senhor falou que quando veio a São José em 83, ficou 2 meses e não quis voltar mais. E essa paixão que o senhor tem ainda pela cidade foi, de um certo modo, homenageada com o senhor recebendo o título de cidadão joseense, né, pela Câmara da cidade. Foi, rapaz, porque a gente tem um trabalho lá de alguns anos, né? Como eu falei para você, liga de futebol, temos um projeto lá de valorização de pessoas. Então, fomos reconhecidos pela Câmara Municipal, através do vereador João das Mercês. Em 2012, eu recebi o título de cidadão, né? Então, eu tenho os filhos que nasceram em São José e tenho esse título que me honra muito, né? Eu fui convidado a ser um filho de São José. Então, isso não tem dinheiro que pague, né? Em reconhecimento àquilo que nós fizemos pela cidade e que eu continuo fazendo, vou fazer até meus últimos dias em São José. Tá certo, a gente vai então para mais um intervalo e no próximo bloco a gente continua falando com o Dirceu Plenamente aqui na TV Câmara Jacareí. Até já!